Fala pessoal, fazendo aqui ó, caixinha de transferência Ford Edge. Quando não troca o óleo vira uma graxa. Olha o que que vira, olha isso, olha aqui. A gente tá fazendo tudo, trocando todos os rolamentos. Eu troquei tudo aqui, tudo novinho, coroa e pinhão, que é o principal. Novinho, zerado aqui ó. Maravilhoso, tá vendo aí ó? Vai ficar zero, macinha. Aqui no fundo a gente embucha e bota com rolamento, tá vendo? Já embuchei ali, porque o eixo desce, tá vendo? O eixo ele desce aqui, e o rolamento, na verdade, o rolamento desce, quebra tudo. Olha isso. Olha o que que se vira. Quebra tudo, tá vendo? A gente vai, troca tudo, troca as engrenagens tudo, troca os rolamentos. E sai trocando para poder fazer a caixinha ficar zero. Beleza? Aí, ó, fica desse jeito aqui, ó. Massinha. Principal. Coroa e pinhão. É que estraga. Estraga, vai estraga demais. Aqui, essa aqui, tô botando duas engrenagens novinhas. Ó, pra você ver, ó. Zero, tá vendo? Aqui também. Massinha com os rolamentos, ó. Maravilhosa. Se caso você precisar, pode entrar em contato com nós aí no Presta atenção no número, viu? Que as pessoas às vezes não pegam o número e ligam a pessoa errada. O código de área é 31, é 992718914. Se precisar de reformar, quando ela aceita, a gente faz. Tá vendo? Mas aqui já não tem jeito mais pra jogar fora. Não tô vendo o pinhão aqui, o pinhão tá na bancada ali, não tô vendo aqui, vou mostrar aqui. Mas é só pra você entender. Essa aqui é do Ford Edge. Existe uma diferença, viu? A do Fuso não dá no Edge, a do Edge não dá no Fuso. Por quê? Essa aqui tem a ponta aqui mais comprida, tá vendo? Então essa aqui é do Ford Edge, tem a ponta mais comprida aqui. Algumas coisinhas mudam, viu? Trocar todos os rolamentos, coroa e pinhão, novinho. Ajustar para não ficar pesada na hora que fecha a tampa aqui. Tem todo um ajuste, né? Aqui eu botei as capas aqui novas, já tá tudo no jeito. Já embuchamos aqui, né? Que o rolamento desce e come tudo até lá embaixo. A gente já embuchou e já botou com rolamento ali para aguentar mais. E tá aí, zerada. Se precisar, pode entrar em contato com nós aí, viu? Essa que eu tô fazendo para um amigo ficar pronto e instalar ela amanhã. Beleza? Só para ajudar você a entender aí. Ah, lembrando, essa caixinha para trocar o óleo tem que tirar do carro, viu? Não troca no lugar, não tem jeito, não tem bujão para desgotar nada, não troca. Tem que tirar, fazer uma limpeza, tirar toda a graxa. Porque o óleo, olha a situação aqui, ó. Olha isso, ó. O óleo vira isso aqui, ó. Tá vendo aí, ó? O óleo vira isso aqui. Isso aqui também eu vou trocar, esse eixo aqui central. Porque esse eixo aqui tá comido aqui embaixo, ó. Tá comido aqui também, não dá pra usar. Beleza? Só pra você ver, pra trocar, tem que tirar a caixinha do carro e desmontar na bancada e fazer uma limpeza antes que ela estraga, né? Essa é a realidade, antes que ela estraga. Se ela chegar a um ponto de fazer isso aqui, já era, beleza? Só pra você entender aí, a gente faz essas caixinhas, já fez várias, ficou boa, graças a Deus. Pra ficar boa, tem que ficar igual tá aqui, ó. Macinha. Tá vendo aí, ó? Tem que ficar desse jeito, maravilhosa, macinha, com todos os rolamentos, coroa e pinhão novinho pra poder aguentar. Beleza? Tamo junto. Precisar, ó, é só chamar nós aí.